Ele foi uma das maiores criaturas que já existiram na Terra. Era mais longo do que o ônibus escolar médio e poderia facilmente pesar mais de 10 elefantes juntos. Mas onde ele habitava? Como chegou a esse tamanho? E o mais importante, por que está extinto hoje em dia? Vamos descobrir. O megalodonte foi o maior predador já conhecido na história do nosso planeta. Em termos de localização, ele vivia praticamente em todas as águas do nosso globo, exceto perto dos polos. A razão pela qual não se encontram dentes de megalodonte na Antártica é provavelmente porque a criatura gigantesca se adaptou apenas a águas tropicais e subtropicais quentes. Os mais jovens gostavam de se manter nas margens, enquanto os adultos preferiam áreas costeiras. Mas eles também poderiam facilmente se mudar para o oceano aberto. Como sabemos que o megalodonte habitou por todo o planeta? Só podemos presumir com base no fato de que fósseis deles encontrados mais ao norte foram na costa da Dinamarca e os mais ao sul na Nova Zelândia. A discussão sobre como o megalodonte atingiu esse tamanho ainda está em aberto na comunidade científica. Recentemente se descobriu que nem todos os espécimes desta fascinante espécie eram tão grandes. Isso tem a ver com uma coisa chamada regra de Bergman, que diz que a temperatura do ambiente circundante afeta o tamanho do corpo do animal, porque ele precisa conservar ou perder calor. Os megalodontes que viviam em águas mais frias provavelmente precisavam de mais peso corporal para garantir que sobrevivessem em baixas temperaturas. Pelo contrário, aqueles que viviam em águas mais quentes tinham que ser menores para evitar queimar. Mas como era a aparência desse peixe enorme? A maioria das representações modernas mostra que o megalodonte se assemelhava a um enorme tubarão branco. Mas, bom, isso parece que pode não estar necessariamente correto. O megalodonte provavelmente tinha um nariz muito mais curto e uma mandíbula mais plana que parecia quase esmagada em comparação com o tubarão branco. Ele também parece ter algo em comum com o tubarão azul moderno, barbatanas peitorais extralongas. Eles precisavam delas para suportar seu peso e tamanho enquanto navegavam pelas águas do planeta. Por fim, parece que os megalodontes fêmeas tinham o dobro do tamanho dos machos. Quanto à sua prole, até mesmo um pequeno megalodonte era enorme, pelo menos 2 metros do nariz à cauda. Como sabemos disso? Porque especialistas se depararam com habitats de viveiros de megalodonte no Panamá, em Maryland, nas Ilhas Canárias e na Flórida. Até as pilhas de fraldas usadas eram enormes. Não, essa última parte não. Certamente o aspecto mais assustador da aparência do megalodonte era a sua boca. Quero dizer, imagine só, o megalodonte comia baleias no jantar, então obviamente precisava abrir a boca o suficiente para tal. Os cientistas estimaram que a sua mandíbula cobria um tamanho inimaginável de 2,5 por 3,5 metros. Só para você ter uma noção melhor, isso significa que poderia facilmente engolir 2 pessoas adultas lado a lado. Espere, quais 2 adultos? Essas mandíbulas impressionantes também tinham 276 dentes. Com base em reconstruções modernas da força da sua mordida, parece que o megalodonte pode ter sido um dos animais de caça mais poderosos, se não o mais poderoso que já existiu. Para a comparação, os seres humanos podem ter uma força de mordida de cerca de 1.300 newtons. Estima-se que os tubarões brancos de hoje sejam capazes de morder com uma força de mais de 18.000 newtons. O megalodonte lidera todos os recordes, com uma potência estimada de mordida até 10 vezes maior do que essa, entre 108.514 e 182.201 newtons. Basicamente, poderia esmagar um carro com muito pouco esforço. Seus dentes também eram incríveis. Semelhante aos tubarões, um megalodonte era rápido na substituição de seus dentes quebrados ou desgastados. Com 4 ou 5 fileiras deles na boca, sua mandíbula basicamente agia como uma esteira transportadora, recuperando dentes danificados ou ausentes em cerca de 48 horas. Isso significa que um megalodonte adulto provavelmente trocava de dentes milhares de vezes ao longo da vida. Contudo, isso foi legal da parte deles, já que provavelmente é uma das razões pelas quais os dentes de megalodonte são tão comuns em registros fósseis e somos capazes de estudá-los adequadamente. Para manter seu físico impressionante, esse tubarão tinha que comer algo em torno de 1 tonelada de comida por dia. Não dá pra imaginar? Bom, era o equivalente a 1 1/4 de vacas por dia para sobreviver. É como se você tivesse que comer 3.300 latas de atum todos os dias. Eu usei muito a palavra megalodonte, mas já mencionei de onde ela vem?
quando traduzida do grego, significa dente gigante. Ah, aqueles gregos! No entanto, o nome científico completo deste tubarão gigante é um pouco mais complicado. Mas esses predadores gigantescos estão realmente extintos? Acreditamos que sim, mas vamos ser honestos por um segundo. Conhecemos mais sobre a superfície de Marte do que sobre as profundezas dos nossos oceanos. Exploramos apenas 15% deles. Quem sabe o que pode estar lá fora nas profundezas? Talvez alguns predadores antigos? A Fossa das Marianas é a trincheira oceânica mais profunda da Terra. A Depressão Challenger, sua parte mais profunda, é tão profunda que você poderia mergulhar todo o Monte Everest lá e ainda estaria a mais de 2 km da superfície. Isso é muito fundo. Se um ou dois megalodontes precisassem de um lugar para descansar, esse seria um local discreto o suficiente. No entanto, a Fossa das Marianas não é um lugar particularmente confortável para se estar. Você sabe, porque está frio e mergulhado em escuridão total e tudo mais. As temperaturas aqui são de cerca de 2 graus Celsius durante todo o ano, e ainda por cima a pressão é 1000 vezes mais forte do que ao nível do mar. É seguro assumir que se algum megalodonte estiver escondido aqui, seus dentes e ossos podem não estar em bom estado. Devido à intensa pressão na Fossa das Marianas, as proteínas e o cálcio começam a se dissolver e se desintegrar. É por isso que, por exemplo, o peixe que habita mais ao fundo que descobrimos evoluiu para ter uma cartilagem flexível em vez de ossos. Para sobreviver aqui, o megalodonte também precisaria aprender a navegar em completa escuridão. Isso significa que teria se tornado bioluminescente ou evoluído para ter olhos maciços como a lula gigante. Embora possa parecer uma ideia intrigante e boa para um roteiro de filme, a maioria dos cientistas não acha que seja possível. Por quê? Bom, a maioria deles diz que é devido ao tamanho dos megalodontes. A maioria dos alimentos que eles gostavam de comer vivem em áreas rasas do oceano e não no mar profundo. Especialistas acreditam que se esses animais ainda estivessem vagando por nossas águas, não teria como não sabermos. Eles precisariam vir se alimentar de vez em quando, certo? A comida deles também é a causa mais provável pela qual eles foram extintos. Embora alguns especialistas acreditem que o megalodonte se extinguiu devido a uma queda na temperatura da água do oceano, a maioria dos cientistas sugeriu que a mudança na dinâmica da cadeia alimentar pode ter sido a culpada. Por quê? Porque em algum momento sua principal fonte de alimento diminuiu, os cetáceos misticetos. E ao mesmo tempo, o número de seus concorrentes naturais, como tubarões predadores menores, como o tubarão branco e outros predadores, aumentaram. O megalodonte viveu neste planeta muito mais do que nós, e há muito tempo, quando ainda nem existíamos. Eles estiveram aqui por quase 70 vezes mais tempo do que nós, humanos modernos, habitando os oceanos por cerca de 20 milhões de anos. O Homo sapiens surgiu há cerca de 300 mil anos. O megalodonte conseguiu sobreviver por tanto tempo, principalmente devido ao seu tamanho imbatível. Quero dizer, eles poderiam se alimentar de quase tudo no mar na época. Podemos pensar nestes dois como criaturas pré-históricas, mas os megalodontes e os dinossauros nunca coexistiram na Terra. Os dinossauros provavelmente morreram há cerca de 66 milhões de anos. Megalodonte parecem ter surgido um pouco mais tarde. Isso porque os fósseis de megalodonte mais antigos que já descobrimos são da época do Mioceno, que começou há 23 milhões de anos. Até mais, Meg!